Olá pessoal, confira mais uma dica do nosso canal. Fala galera do canal, bom dia. O quartel-general tá meio bagunçado hoje, é porque eu faço minhas invenções aqui, aí depois a gente fala isso no vídeo mais à frente aí. Bom, é o seguinte, ontem, porque eu tenho que fazer a atividade para depois montar o vídeo, né? Então ontem foi a minha primeira atividade de campo em Joinville de 2017. Olha, até parece, né, contando assim, parece, né, oh, mas não, é que eu fui ver uma lave seca, e olha que eu não mexo com lave seca, mas, primeiro, deixei claro para a pessoa que eu não conserto lave seca, mas eu poderia olhar sem compromisso, até porque eu estava curioso para saber o que realmente tinha a lavadora, né? Era uma Brastemp BNS 10 e fazia barulho na centrifugação. Então eu estava muito curioso, mas ao mesmo tempo eu não sou adepto a ficar mexendo em máquinas que eu não conheço totalmente. Então eu não gosto de ir a campo dizendo assim, eu sou técnico de máquina, conserto tudo. Não, deixei claro para ela que eu não consertava, mas que eu poderia olhar para ela sem compromisso. Então dá uma conferida nessa minha aventura aí no vídeo. Valeu? Tchau, tchau. Do canal, primeira atividade de campo em Joinville, 2017. Mas eu não sei se vai ser muito uma atividade de campo, porque é uma lave seca. E vocês sabem que lave seca eu nunca mexi, né? Então a gente vai conferir. Vocês me acompanham? Vamos nessa? Vou de bicicleta. Avisei a pessoa que é sem compromisso, porque deixei claro a ela que eu nunca mexi em uma lave seca. Não gosto de sair sem conhecer a lavadora, mas estou curioso. Então vou lá ver a máquina sem compromisso, mas mesmo assim fiz uma ordem de serviço, tudo direitinho, caso tenha que fazer algum serviço nela. Ok? Metade do caminho, quase chegando, e a cliente havia pedido para levar um adaptador, que ela estava sem um adaptador para ligar a lavadora. E o rapaz muito inteligente que vos fala acabou esquecendo. Então estou voltando em casa. É aventura, né? A pessoa me deu um número, só que na rua não tem esse número. E o que acontece? Próximo a esse número, você pergunta aos vizinhos, ninguém sabe quem é. Aí você liga para o número que ela ligou para você e também ninguém atende. Então foi uma viagem frustrada. Ó dia, ó céus. E vamos esperar ela ligar de novo. Vamos retornar à base. Tchau, tchau, galera. Não deu dessa vez. Gente, achei o número. Eu não vou acreditar. O número que eu estava procurando é 428. É perto do número 1. Vai entender. Deixa eu chegar aqui então, valeu galera. Brastemp Active BNS 10. Vamos ver o que está acontecendo? A porta está aberta, não? Explica para o senhor. Então vamos lá. Me perdi? Não, tem que desligar agora não. Tem que desligar. Ela é toda assim, Tá jogando água fora. Mas não tem problema deixar ela ligada sem nada. A porta, tá dizendo que tem, a porta tá aberta. É por isso que ela tá ligando, não importa. Cadê? Ó, tá
vendo? Agora. Agora desligou. Agora é sim. Eu vou ter que ligar ela. Agora onde é que tá? Avançar etapas. Isso. Isso, mais uma. Isso. Agora inicia. Não, agora tá certo. Vamos observar e ver o que acontece. O tambor está girando. Vou dar uma pausa aqui para não consumir memória. Reclamar do barulho é isso aí. E olha aonde é o barulho. Vamos tentar resolver? Eu disse para vocês, eu nunca mexi nessa máquina. E o problema dela é vibração. Nessa chapa aqui. Coloquei um calço. Claro, você vai falar assim, serviço porco, isso aqui não. Eu não quis abrir a máquina. Gostaria muito de ser um cara curioso, sair mexendo na máquina. Mas é o que eu falei pra vocês. Eu não mexi. Eu só calcei. E o barulho que fazia acabou. Tudo bem? BNS 10. Barulho na centrifugação, vibração na moldura da porta, quer dizer, da porta do gabinete, a moldura do gabinete, que a moldura da porta seria essa aqui. Ok, galera? Espero que tenha sido útil. Se um dia eu me aventurar melhor, se pintar uma dessa no ferro velho, aí eu desmonto bonito. Valeu? Isso aí. Tchau, tchau. Bom, vocês assistiram o vídeo, né? Aí vocês podem questionar, poxa, por que você não abriu a máquina? Né? E aí eu vou dizer para vocês o seguinte, deixei claro isso para a pessoa. É uma máquina importada, é uma Brastemp, mas foi fabricada na China. Tá na etiqueta da máquina, eu acho que eu posso botar a etiqueta aqui. Vou botar aqui do lado, vai aparecer uma etiqueta aí. E o que acontece? Como eu não tenho experiência no LabSeca, se eu abrisse a máquina e ela viesse apresentar um outro problema, a pessoa poderia dizer para você assim, depois que o senhor abriu, é que aconteceu isso. E aí olha a minha dor de cabeça. E a dor de cabeça para o cliente, porque eu não conserto. Né? E fora isso, vá que eu mexa em alguma coisa e quebre. E a máquina é importada. Né? Já peguei no passado, há muito tempo atrás, lavadora da mesma empresa, importada, frontal, que a peça, primeiro, era caríssima e segundo, era difícil de encontrar. Tá? Então, o receio era muito grande de que eu viesse a mexer na lavadora e viesse a apresentar algum problema. Como era só vibração, e eu fiz aquele calço, resolveu o problema, eu não quis nem abrir a lavadora para que não tivéssemos dor de cabeça. E ela ficou de fazer um serviço na consumaré dela. Se ela realmente fizer o serviço, teremos mais vídeos à frente. Valeu? Então, galera, foi por isso que eu não abri. Pode dizer que eu sou covarde? Não, eu sou só receoso, porque já houve casos de que você vai trocar um botão e a máquina quebra uma outra peça e a pessoa fala para você depois que o senhor mexeu que fez isso, e aí você fica numa situação chata que até provar que focinho de porco não é tomada, né, é complicado. Então é isso aí, galera. Mais uma vez eu peço para vocês dar um joinha, curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Valeu? Tchau, tchau.